Mais um leilão online de veículos apreendidos vai ser realizado na cidade de Caratinga. O leilão começa no dia 29 deste mês. No total vão ser leiloados mais de 220 veículos, entre motos e automóveis recuperáveis e sucatas. O delegado Nilson Belmiro vai falar sobre esse leilão. Põe ele para falar, Jarão. Esse leilão vai ter início agora no dia 29 de maio e vai encerrar no dia 22 de junho, né? Essa longa duração é porque é um leilão online. Desde meados do ano passado, os leilões do Detran passaram a ser feitos só na modalidade online, a gente não tem mais leilões presenciais. As pessoas acessando o site do Detran poderão se cadastrar e participar dos leilões. Com relação ao, nesse caso, nós temos 221 veículos, dos quais 87 são sucatas. Nesse caso de sucata, não é qualquer pessoa que pode participar, né? São empresas credenciadas do ramo. No caso, o leilão tem o objetivo aí de promover esse esvaziamento dos pátios, né? Já que, em se tratando de infração de trânsito, a partir de 60 dias, se o proprietário não regularizar esse veículo, ele pode ser encaminhado a leilão para que sejam abatidos aí os débitos existentes no cadastro e até mesmo por uma questão ecológica, né? Porque esse veículo volta à circulação, ele vai ser útil aí para aquele adquirente, enquanto que ele permanecer no pátio se deteriora, pode gerar até poluição e propagação de vetores, de doenças, tudo isso.